Elas estão espalhadas em vários pontos de São Luís e têm movimentado a vizinhança nas proximidades. Todas foram completamente reformadas, receberam playgrounds, bancos novos, equipamentos para atividade física, além de calçamento e gramado. Em outras, com espaço maior, até pista para caminhada foi preparada e reúne dezenas de pessoas diariamente que estão em busca da boa forma para manter a saúde. A empresária Ivoneide Delgado se tornou frequentadora do local depois das melhorias. Ficou muito bom, bem confortável, incentiva você se exercitar, né? E a segurança que a gente está tendo. E ficou bem melhor, perto de casa, próximo de casa, espaço aberto, que hoje a gente precisa desses espaços abertos, né, por conta aí da pandemia. Então, é tudo de bom. Muitas crianças também retornaram às praças e utilizam os equipamentos que foram instalados nos locais. A Roberta, de 8 anos, foi levada pela mãe para a Praça da Bíblia no fim da tarde para aproveitar para brincar. A praça fica mais próxima de onde moram e é garantia de lazer para todos dessa região central de São Luís. Melhorou bastante, porque estava precisando mesmo dar uma reforma bacana na praça, para as crianças brincar, ter o lazer de brincar. Dezenas de pessoas passaram a frequentar esses espaços depois que foram revitalizados pelo poder público municipal e deram nova vida às praças de bairros. Antigamente, eu faço caminhada, eu faço exercício, eu faço ginástica, essa coisa aqui do parque. Tá entendendo? Tem um parquezinho ali, o Parque da Bíblia, que ficou muito bonito, né?